A central de operações do 7º Batalhão de Polícia Militar de Ariquemes recebeu um telefonema informando de um crime de homicídio na linha C-80 Gleba 23 da BR-364 de Rio Crespo. De imediato, as guarnições e polícias foram enviadas para o local. Ali chegando na chácara, se depararam com o corpo de João Batista Salvador, de 52 anos, caído na sala. A equipe do SAMU marcou presença e constatou o óbito da vítima. Informações que chegaram, as primeiras ainda foram desencontradas, que dois elementos entraram na residência com o intuito de pedir água ou combustível. Estava com uma garrafinha. Ao se aproximarem da sala, pelo jeito, teriam anunciado o roubo. A vítima teria tentado correr, os elementos efetuaram os disparos. Essa foi a primeira informação que chegou à equipe da Polícia Militar, que seriam dois elementos. Algumas informações também desencontradas chegaram à central de operações. Quando se falou a linha C-80, a própria Polícia Militar de Alto Paraíso também foi comunicada. E ela se deslocou para a linha C-80 de Alto Paraíso. Mas constatando que nada ali teria acontecido, se deslocaram para a linha C-80 de Rio Crespo. Informação, copiando uma transmissão, na verdade, de Alto Paraíso, que eles estavam se deslocando para uma estacionária 80 de um baleado, tentando mais informações com eles. E houve um desencontro de informação que as ligações da senhora aqui para o Paraíso, que eles ficaram procurando na região deles, até que a gente recebeu uma nova informação que deu por conta que aqui na região de divisa com o Rio Crespo. Ao chegar no local, o que vocês encontraram? Positivo, na central já acionamos o SAMU e viemos juntamente com a equipe do Dr. Marcos. E chegamos a encontrar uma senhora já desesperada, mas o caseiro, e o médico fez a constatação do óbito já tinha até um certo tempo. A esposa, que presenciou tudo, ficou desesperada ao ver o marido caído e sangrando. Se apossou de uma espingarda e de um revólver do casal e correu para os fundos da chácara. Ela escondeu as armas em um amontoado de madeiras. Depois conseguiu pedir ajuda. Ela foi atingida com um tiro na mão. A equipe do Imeno já tirou o corpo do local, o Tavares, aqui o Moisés. E neste momento a perícia trabalha na residência. Temos muitas manchas de sangue aqui. Não se sabe se ele foi alvejado aqui, podemos mostrar aqui na área, e correu, né, para o interior da residência, cair naquele ponto que está o perito. Nesse ponto nós mostramos a imagem anterior, vamos mostrar novamente, de um projetil neste ponto aqui. A informação teria mais ali dentro, a informação que nós recebemos. Então a perícia trabalha e esse trabalho será crucial. Temos manchas de sangue por toda a casa.